Vou terminar de tomar meu café para depois começar o tour lá por cima e ali por baixo. Gostaram do café da manhã? Olha, eu avisei para já se preparar para ter algo enquanto você estivesse assistindo, algo para comer ou mesmo comer antes, porque as opções ali dão água na boca. Isso que nós não mostramos todos os pratos, porque também não dava para comer tudo, senão dá o bosque e eu não teríamos como fazer o tour aqui para vocês, porque ia ser muita comida. Aqui atrás de mim, ó, saindo logo do restaurante popular, que é onde tem o café da manhã e onde também pode ter almoço, você pode vir almoçar, você pode vir jantar, tem uma outra área em que você pode trabalhar escutando uma boa música em frente ao bar aqui do Public Hotel. Um dos, porque tem vários bares aqui, e que você pode pedir o seu drink ou então pedir alguma outra bebida que não seja alcoólica, dependendo do dia ou se você bebe ou não. Você pode trabalhar aqui nessa área? Pode trabalhar aqui nessa área, mas é um trabalho à moda antiga, um trabalho que você não... Tecnicamente você não pode usar a tecnologia, porque nesse espaço eles já deixam uma plaquinha aqui do lado que eles incentivam que você trabalhe de uma outra forma, você até aproveite esse momento para fazer uma leitura, se você não se incomoda com a música, se você consegue se concentrar, ou para fazer alguma atividade que você precisa escrever, você precisa fazer algo manual, ou conversar com quem estiver aqui com você. Tem uma placa ali atrás que está escrito sorry, no laptops. Então, se você quiser colocar o seu laptop aqui em cima da mesa, muito provavelmente você vai receber aquele puxãozinho de orelha, porque ó, aqui, se possível, faça qualquer outra coisa que não seja mexer na sua tecnologia. Eles incentivam essa maior conexão com quem você estiver aqui. E claro, se você vier sozinho, se você estiver sozinho nesse ambiente, que você utilize esse momento para absorver mais conhecimento por meio de uma leitura, ou testar uma habilidade sua por meio de escrita, desenho, ou quem sabe você desenha aqui, faz uns rascunhos e depois manda lá para New York Academy of Art, que o canal Souju, eu já fiz um vídeo falando sobre essa oportunidade de conhecimento aqui em Nova York. Mas Ju, eu quero ficar nessa área aqui, eu preciso usar o meu laptop, porque eu preciso responder alguns e-mails, eu preciso abrir algumas planilhas, preciso do laptop ou mesmo num tablet para conseguir trabalhar. E agora, o que eu faço? Ó, vocês já viram que já mudou o estilo da música, agora não é mais Marisa Monte, tem um Ariba ali para cima, porque já tá um horário aqui também que o pessoal precisa ficar um pouquinho mais animado, início da tarde aqui. É ali, ó. Se você quer utilizar o seu computador, o seu laptop, o seu iPad ou algo tecnológico para trabalhar, é aqui, ó. Vem comigo. Ó, só para dizer que eu não tô mentindo, tá? Onde nós estamos aqui, ele se chama Louis, aqui dentro do Public Hotel. E tem duas partes. Essa parte aqui, à minha direita, onde fica o bar, e tem esse espaço que eles incentivam o não uso do laptop. Essa outra bancada aqui, que você pode utilizar o seu laptop, inclusive tem tomada aqui para você colocar, para você carregar o seu produto tecnológico, ali, o seu computador, seu iPad, seu tablet, seu celular, o que você trouxer, que você precisa utilizar neste momento. Mas aqui atrás de mim tem um outro Louis, que é o Louis To Go. Sabe quando você está um pouco apressado, assim, ou precisa de um negócio muito rápido, que é pegar assim bem rápido, só para ir para um outro evento, para um outro compromisso fora aqui do Public Hotel, ou mesmo aqui dentro do Public Hotel, tem que ir lá para cima porque tem uma sessão de mentoria para dar, tem que pegar um café rápido, tem que pegar um croissant, alguma coisa para comer?
É aqui no Luiz To Go, tem algumas opções, que também serve como uma opção caso você esteja no hotel, você esteja hospedado aqui e você não queira pagar o café da manhã que você acabou de ver aqui nesse vídeo. Tem a opção ali para você pegar de uma maneira rápida e já conhecer outros lugares de Nova York, se você quiser. Encontra. Claro que não encontra todos aqueles pratos tão elaborados que tem lá no Popular, mas tem diversas outras opções aqui que você pode pedir de uma forma mais rápida. Aqui, como vocês podem ver, ó, já tem várias delícias que, se a gente quiser dar o gosto, que hoje já podemos pedir, já podemos comer aqui no Public Hotel. Gente, com um pouco de dificuldade, porque assim, tem tanta coisa boa aqui que dá vontade de comer, que a gente fica até um pouco confuso aqui no que pedir, né? São boas, mas são calóricas, bem calóricas. E aí, se a gente come isso aqui, ou a gente vai pra academia, que a gente vai mostrar pra vocês logo mais, ou vai lá pro outro lado da rua pra conhecer o parque. Mas logo mais eu vou mostrar pra vocês o que tem lá, mas de um... não aqui da rua primeiro, lá de cima. Vamos pro segundo andar?